Olá, tudo bem? Obrigado por estar com a gente mais uma vez nesse vídeo, onde estamos fazendo aqui algumas portas. Essas portas é para a gente levar lá para a roça. Para quem acompanhou alguns vídeos atrás, viu que nós prancheamos algumas madeiras velhas que a gente conseguiu. Então tem até os vídeos aí no canal, onde eu fiz aquele gabarito e a gente tirou as pranchas, né, justamente para a gente fazer esse trabalho. Essa madeira aqui é conhecida aqui na região como faveira, mas ela é uma espécie de angico, né, que seria o angico branco. Tem o angico vermelho, angico marrom. Essa aqui é o angico branco, ela é bem clarinha, tá vendo? Tem alguns defeitinhos assim do tempo, porque era madeira velha. São alguns detalhinhos assim, alguns furinhos, mas isso é fácil, né, da gente corrigir, né, passando uma massinha. E estamos fazendo aqui esse trabalho. Nós já adiantamos aqui no vídeo, já mostramos todo o processo aí para você, né, assim, começando desde a prancha, né, sem nenhum acabamento. Nós desfiamos, passamos na desempenadeira, cortamos aqui na serra de bancada, né, na espessura que a gente queria. Eu gosto de usar essa serra caseira aqui para cortar madeiras mais altas, porque ela tem a possibilidade da gente usar um disco maior, né? O disco que a gente usou aqui foi um disco de 12 polegadas da Freud, que é um disco excelente. E com um disco de 12 polegadas, a gente consegue cortar aqui até 9 centímetros, 8 a 9 centímetros de altura. Então com isso a gente tira uma prancha de 16 centímetros, 17, a gente consegue de duas passadas dividir ela ao meio. E essa daqui, ó, tá dando mais ou menos uns 15, né, 15,5 depois que a gente aparelhou. E para fazer o sistema aqui de junção das pranchas, né, para montar a porta, eu optei por usar o sistema de cavilha, porque vai ajudar até na colagem, né? Quando a gente usa a cavilha, uma vez que ela trava com a cola, dentro de uma hora mais ou menos a gente já pode tirar os grampos, ela não abre mais, então o processo fica mais rápido. A distância entre os furos, eu diria que de 12 a 15 centímetros é o suficiente, fica uma distância boa, né, para ficar mais seguro. E uma vantagem também da gente usar a cavilha é que se a madeira estiver um pouco empenada nesse sentido, vai ser mais fácil da gente corrigir, né? Quando a gente for unir as peças, a cavilha está bem centralizada nas duas peças, então ela vai trazer as duas peças para ficar bem alinhada. Para fazer os furos aqui, estou usando aqui a pequena gigante. Excelente essa parafusadeira, furadeira aqui da Bosch. Eu fiz até um vídeo dela esses dias, que é a GSB-185LI. Furadeira, parafusadeira, bateria, ela é a mais leve e mais compacta da categoria. É um modelo recém lançado pela Bosch esse ano, motor branchless, mandril metálico. A proposta dessa ferramenta é justamente entregar a força de uma ferramenta maior, né? Um porte maior, porém com um tamanho mais reduzido e também com um ótimo custo-benefício. Para você que quer saber mais, você pode assistir o vídeo que a gente fez dela. Vou deixar também o link aí para o site da Bosch e para a loja do mecânico, para você conferir. E para adquirir pela loja do mecânico, você pode usar o cupom de desconto, que é CAIPIRA11 até CAIPIRA15. Então vou continuar aqui com o trabalho, né, fazendo os furos. Eu creio que nós vamos ter um outro vídeo, porque se a gente for fazer tudo, todo o processo nesse vídeo, vai ficar um pouco longo. Então ali, ó, tudo para a gente montar ainda. Mas eu vou mostrar aqui para você as duas que a gente já montou. Tem uma aqui, ó, já montada. Vai ter alguns detalhes de maçaranduba, tá vendo esse filetinho aqui? Tem um desse lado, um do outro. E em toda a porta vai ter alguns detalhes também de maçaranduba, que além de modelar a porta, também vai servir de reforço. Então nós vamos trazer depois no próximo vídeo, né, também acabamento, lixamento, passar algumas dicas para você. A cola que nós estamos usando é a UD-UD 3.
a queridinha aqui da oficina. Em tudo a gente usa ela, né? É uma ótima cola, além de ser atóxica, né? Pode ser usado para tábua de corte, qualquer peça que vai ter contato com o alimento, a gente pode usar também em qualquer trabalho que a gente fizer. O bom é que ela é transparente, depois que ela seca, ela fica transparente, olha aí. Parece até algumas gotinhas de água, mas é a cola mesmo que fica transparente depois de seca. Isso até ajuda, né, no processo de acabamento, porque não vai manchar a madeira. Tá vendo aí? Wood Wood 3. Ultimate Wood Glue. Bom, então vou seguir por aqui fazendo os furos para as próximas. E a gente encontra no próximo vídeo, se Deus quiser. Já vamos trazer todos os detalhes que a gente vai fazer na porta. O processo de lixamento, que acredito que é uma parte que talvez muita gente tenha um pouco de dificuldade. Desde o início do lixamento até o lixamento final e o acabamento. Então, obrigado por ter estado com a gente mais uma vez nesse vídeo. Mais uma vez, foi bom ter você por aqui. Link, como eu disse, para os nossos parceiros, está tudo aí na descrição do vídeo. Então é isso, fiquem todos com Deus, um grande abraço e até nosso próximo vídeo, nosso próximo encontro, se Deus quiser. E eu vou seguir por aqui fazendo os furos. Cavilha de 10 milímetros.